Que é ele? O Tigo 3 Chicks 3X. Ó, pensa no carro legal, cara. Um carro legal. Para os lindos aqui embaixo. Aquele óptico, né? E aí o DRL ali em cima. Ele é bonito demais. Vamos lá ver ele por dentro, né? Vamos lá, né? Vamos lá. O painel dele é Lean TFT. É só essa parte do centro, ó. TFT. Aqui, ó. Plástico. Plástico. Soft touch. Os comandos, né? Dos vidros. Trava. Regulagem de altura. Retrovisores, né? Deixa eu ver ali. É o controle de tração, né? Os outros dois eu não sei o que é, não. Comandinhos no volante. Essa central muito bonita. As saídas do ar, né? Estilão bonito. Tem um Android Auto, com certeza tem um sistema do Apple também. Ele é muito bem acabado, muito bonito. Espaço lá atrás é bacana para você levar o passageiro, né? Direção elétrica. E ele é bem sagaz. É o 1.0 turbo. Muito bacana, muito bacana mesmo, né? Vamos ver ele por fora agora, né? Vamos dizer que ele aí é um mini SUV, né? Ele é alto. E agora não encostou em nada comigo. Nada. E tô achando bacana demais. A única coisa que eu achei, e eu acho assim besta, que é uma coisa meio estranha, é porque não tem muito atrito pra mão aqui no volante. Escorrega a mão, né? Assim, ele é ótimo para, vamos dizer assim, para conduzir, para guiar ele. Parece muito que você tá num carrinho popular mesmo, num Palio, num Argo. Só que a diferença é que ele é um pouquinho mais alto, né? A sensação você dirigindo ele, né? É o seguinte, aqui fora, né? Temos o DRL dele aqui, ó. É a principal identidade, né? Que você observa é o DRL, como se fosse o principal do conjunto, o farol. Mas o farol dele tá aqui embaixo. Junto com a seta, né? Tem essa grade aqui muito estilosa. Muito bonita. É o Cherry Tigo. E as rodas dele, ó, 205 rodas aro 16, perfil 55, né? Muito bacana. Gostei demais. Ele é
todo no LED, né? Todo no LED. A única coisa aqui que não tem LED nele é aqui, né? A única coisa. Essa luzinha. Mas o restante é todo no LED. Acabamento maravilhoso. Eu gostei demais. Porta-malas grande, né? Trouxe nossas malas aí. Gostei demais. É ótimo o carrinho, né? Tá aprovado ele. É o Tiggo. Valeu!